Graça e paz, amados irmãos e irmãs. Nós vamos meditar acerca da revelação da palavra de Deus que está no livro de Juízes, capítulo 7. Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor. O povo de Israel estava vivendo um momento de dificuldade, sendo afrontado por seus inimigos. E Deus então chama Gideão e instrui, dá estratégias para Gideão, para lutar naquela guerra contra os inimigos. E então Deus, ele manda Gideão reunir 32 mil guerreiros, aleluias, contra um exército de 135 mil homens. 135 mil homens afrontando o povo de Israel. E Deus manda Gideão reunir 32 mil. Louvado seja o nome do Senhor. Deus, ele é um Deus de estratégias. Ele é um Deus que opera no sobrenatural. Aleluias. E ele então testa aqueles soldados, aqueles guerreiros, aleluias. Ele manda então Gideão levar aquele exército para beber água no rio. E a forma, a maneira daqueles soldados beberem água fez com que houvesse uma seleção. Deus manda Gideão selecionar os seus homens de guerra. Aqueles homens que se curvaram para tomar água e não vigiaram, foram excluídos. Louvado seja o nome do Senhor. Mas os guerreiros que se curvaram e beberam água, pegaram a água com as mãos, mas estavam atentos, com as suas cabeças erguidas, olhando para todos os lados, vigiando, esses permaneceram. A palavra de Deus nos revela que precisamos estar de joelhos, inclinados diante da palavra do Senhor, mas atentos, ligados no Senhor, com a nossa cabeça erguida, olhando para os montes, porque é de lá que vem o nosso socorro. Aleluias. Precisamos estar com a nossa cabeça erguida, olhando, atentos, para a direita, para a esquerda, para frente, olhando, vigiando a nossa retaguarda. Precisamos estar ligados para que o inimigo não nos surpreenda. Amados irmãos, e Gideão então luta com 300 homens. Louvado seja o nome do Senhor. Somente 300 homens foram aprovados pelo Deus Jeová. Aleluias. O Senhor dos exércitos. E não foi pela força do braço. Aleluias. Aqueles 300 homens, eles guerrearam com suas buzinas. Aleluias. Eles quebraram jarros e eles declararam a palavra de Deus. Aleluias. Dizendo: a espada de Jeová é de Gideão. Aleluias. E quando eles gritaram: a espada de Jeová é de Gideão, aleluias, os inimigos ficaram confusos e recuaram. Nós precisamos declarar a palavra de Deus. Declare a palavra de vitória dentro do seu lar. Declare a palavra de vitória dentro do seu casamento. Declare a palavra do Senhor sobre a sua saúde, sobre a sua vida. Declare: o Senhor tem vida, vida em abundância para mim e para minha família, para minha casa. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor.
Declare como Josué: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Aleluias. Nós somos filhos de um Deus que está vivo, que tudo vê. Um Deus que nos desperta cada manhã com seu braço forte e com as mãos de poder. Aleluias. Ele é o Senhor, Ele é o leão da tribo de Judá. Ele é o nosso Deus, o nosso Senhor e o nosso Salvador. Fique com essa palavra. Não é com a nossa força, com a nossa inteligência, com a nossa competência que vamos vencer essa guerra. Nós venceremos, já estamos vencendo, com a oração, com o jejum, um jejum que nos consagra. Estamos vencendo com a palavra. A palavra de Deus, ela é viva e ela é eficaz, ela é espada. Aleluias. A palavra de Deus é a nossa espada. O Senhor é a nossa rocha, é o nosso refúgio, fortaleza, é socorro presente nos momentos de angústia, pelo que não temeremos. Ainda que a terra se mude e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, do Deus Altíssimo. Um forte abraço. Que o Senhor encha de glória a tua casa. Que o Senhor te encha com o Espírito Santo. Queridos, queridas, o Espírito Santo nos conduz. Que o Espírito Santo console e conforte os enlutados. Que o Espírito Santo de Deus nos cure, nos fortaleça. Que tenhamos a paz do Senhor. A paz do Senhor. A alegria do Espírito Santo. Forte abraço, um beijo. Fiquem na paz do Senhor. Forte abraço da pastora Rosângela. Estou muito feliz. Jesus é lindo. Declare: Jesus é lindo, Ele é maravilhoso. Amém. Graças a Deus.